Depois desta breve celebração, hoje não iremos fazer desfile porque está a chover. Eu gostaria de agradecer a estes dois corajosos que, apesar do tempo, não desistiram de vir. Agradecer a presença de todos vós que também não desistiram de vir. São as condicionantes da época do ano, do lugar em que nos encontramos. Estamos muito gratos por terem vindo e vamos continuar a trabalhar para podermos, em conjunto, encontrar a melhor forma de criarmos esta harmonia entre o santuário, a celebração litúrgica, a nossa vida de fé e, ao mesmo tempo, a nossa vida de animação, de diversão, que ocorre de modo particular no terreiro deste santuário. Também agradecemos, naturalmente, a presença do a Câmara Municipal nos presta na realização desta romaria, que é a única que permanece ao longo do tempo como aquela que é verdadeiramente genuína. Não é por ser a nossa, é porque de facto é assim mesmo, este lugar é em si mesmo é genuíno. Agradecendo a presença de todos vós, desejando a todos uma santa noite e de em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.